E aí galera, beleza? Estamos trazendo mais um vídeo aqui do canal, né galera? E hoje, mano, eu vou trazer mais um draftzinho aqui normal, né? E já vai deixando o like, se inscrevendo no canal pra quem não é inscrito, né galera? E bora montar meu draft, né mano? Meu draft aqui. E vamos ver se vem cara top, né? Porque o que tem que vir é cara top, mano. Não importa se é... Enfim, cara top, né, mano? Pra montar um draftzinho bom e já ver essa formação. Veio a outra com três zagueiros, mas eu não gosto de jogar com três zagueiros, né? Então, bora já para o capitão. Então, já. Ah, na moral. Então, vamos de. Ah, vou de Diego Costa aqui. Mesmo que o De Bruyne seja muito bom, eu vou de Diego Costa aqui. Vamos lá, quem vem? Boa, veio o Pedro aqui. Já dá entrosamento. Não, dá entrosamento ali, mas de boa, né? Bora aqui, vamos ver, vamos ver! Alba veio aqui pra nós, né? Vamos aqui no meio central. Ó, o Alba de ponta esquerda. É o Alba. Então. Ah, na moral, tio. Na moral, tio. Esse aqui não vai dar entrosamento com ninguém, então vou de esse cara aqui. Não, vai aumentar 6, mas de boa, né? Mas tem que pegar o carinha ali. Então vamos lá, quem veio? Caraca! Velho, eu vou de Gabi aqui, né? Porque dá entrosamento, mas se eu pegar aqui já entrosa mais, né? Já entrosa mais. Então vamos lá para o próximo. Tem que vir. Ah, velho, eu vou pegar o Valência. Porque o Azpilicueta eu tô esperando que venha na zaga pra entrosar, velho. Beleza? Então vamos lá. Pelo amor de Deus, eu vou de Cocionim. Ah, acho que eu vou de Cocionim aqui. Não tem muito o que fazer. Ah, velho, agora tem que vir. Agora tem que vir zagueiro, só que não vem, né? Então, bora lá com esse cara aqui que entrosa, de boa. Vamos aqui pra lateral esquerda, não dá pra vir Jordi Alba. Então, vamos lá. Pelo amor de Deus, esse draft aqui tá Não, muito tá indo ruim, velho. melhor. Ah, cara, mas e daí? Não... Tomando tá overall. Cara, mas não vai de entrosamento? Que... Boa, veio o Rakitić aqui, já vai dar, mas veio o Thiago aqui. Tá, mano, eu vou de Thiago, porque é melhor. E ainda entrosa com todo mundo. Porque todo mundo é espanhol ali em volta dele. Então, bora lá para o próximo. Boa, veio o Ederson. Ederson já dá entrosamento perfeitinho. Então, bora lá para os reserva, né? E vamos ver se vem cara top. Agora. Ah, velho, boa. Vou, não dá nem pra reclamar, né? Meu Deus, cara. Tá com muito entrosamento, mas com pouca classificação, velho. Boa, velho. Vê esse cara aqui. Sou Sony. Não sei falar o nome dele, mas bora aqui para o próximo. Boa, vem o Musa. Já tá bom, né? Vamos aqui, velho. Por favor, velho. Por favor, agora vai vir prata. Vai sorridente, tio. Meu Deus, cara. Olha esse time. Ah, velho, agora tem que vir. Agora tem que vir. Que eu disse? Agora tem que vir, pô. Ó, aqui já aumenta. Já dá uma aumentada monstra. Agora o técnico tem que salvar, velho. O técnico vai ajudar nós, né? Então vamos lá. Boa, Alexandro. Tem duas cartinhas iguais, mas diferentes, né? Então, o overall é igual. Ah, velho, não vai. Ah, boa. Então vamos lá. Mbappé veio aqui pra nós. Vamos aqui de Neymar aqui. Pô, velho, já deu. Meu Deus, cara. Ficou 87 ali a classificação. Dá pra melhorar, mas vem cara top. Olha ali. O Hazard veio aqui pra nós. Velho, vamos ficar de Fernandinho aqui, porque o Fernandinho é demais, Não, né? tiro 77, depois a gente vai usar com o técnico. Calma, velho. Tá, vamos lá, Ramsey veio, velho. Tá, vamos colocar no. Não, caiu um, né, mano? Ah, depois eu vou. Vejo com o Compensa. técnico. Então, vamos lá. Na moral, tio. Vem! Boa, velho. O Felipe. Ajuda. Então, vamos lá. Colocar aqui, ver se ajuda. Não ajuda. Mas de boa. Vem. Ah, velho. Poxa. Pô, veio o Sanches aqui, ajuda. Ajuda nós? Ajuda não. Ah, mas vou colocar no lugar dele, né, pô? Então vamos lá, só vou mudar aqui, né, tio? Porque
tá bem. Vamos lá, quem vem, o goleiro top! De Gea! Velho, eu vou colocar um lugar, né? Não tem. Aqui, então fechamos aqui. Fechamos aqui. Só vamos arrumar aqui, né? Então vamos lá para o manager. Já arrumei o que pude aqui. Mas vamos ver quem é o manager. Ó, vem aqui 98, 99 e 98. Esse aqui dá 99 aqui. Então vamos lá com um draft 197, né, mano? Tá bem. Então bora lá, né, mano? Bora lá procurar adversário. O time tá bom, tá entrosado, né? Só faltou ali um pouquinho de nada, mas de boa, né? Ver o time do cara aqui, né? E bora. Caramba, meu irmão do céu, velho. Caraca, velho. Só o goleiro dele que não é muito bom, mas... Pô... 190, velho. Draftzaço do cara. Pô, velho. Não acreditei nessa, né? Mas de boa. Esse aqui. Tá maneiro o time, tá legal. E começa o jogo. Fernandinho com a bola, tocou... Thiago, tocou pra Diego Costa, tocou Hazard, tocou pra Fernandinho, tocou Valência, tocou para Fernandinho, lá vai Fernandinho, Rakitić, tocou Hazard é fera, tocou Rakitić, no Bale, lá vai Bale, tocou Isco pra Bale, Hazard chutou da Gea. Rakitić tocou pra Cristiano Ronaldo pra Bale. Gol! É do Bale. Marca pra equipe deles. Mbappé com ela. Tocou pra Sanches, tocou com o Sioninho. Sanches tocou, Valência arrancou com ela, Valência vai cruzar, cruzou, olha a bola perigosa. Valência tocou, olha o toque de bola pra Mbappé, cortou pra dentro pra Fernandinho. Ah, velho, eu não quis passar, mano. Ah, na moral, tio, na moral, pô. Contra-ataque, Mbappé, é fogo, Ah, velho, eu pedi pra tocar. É contra-ataque da equipe deles, tocou Cristiano Ronaldo arrancou com ela, cruzou e chutou lá, vai De Gea! De Gea faz milagre. A bola cruzada, Cristiano Ronaldo, De Gea! Ele vai dar no Cristiano, pô. Vamos marcar, pô. Cristiano Ronaldo cabeceou o goleiro de defesa. Hazard com ela. Tocou Fernandinho com ela. Tocou Mbappé pra Valência. Pra Ramsic tocou pra Diego Costa. Diego Costa finalizou! E o goleiro defende. O cara trocou o goleiro, velho. É escanteio, bola perigosa e a defesa afasta. Hazard com ela, tocou pra Diego Costa. Em marcação e ele vai avançando. Que chance pro Cristiano Ronaldo. Olha o Cristiano Ronaldo. E ele entrou, gol! Dois gols de vantagem, a vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar... A arrancada é boa e pode ser perigosa. Ramsic. E o marcador já foi. Mbappé. Take things off. Blink flashes, yeah. Fame came on.
virar, né, galera? Vamos tentar virar aqui, porque eu já comecei tomando de dois aí, né? Mas Pelicueta, isso! Dá o passe errado. Lá vai Diego Costa, Ramsic! É falta! Fernandinho, o lateral direito que eu não sei o nome, lá vai. Hazard tocou, Mbappé, olha a tabela, olha Diego Costa, Mbappé, olha o rebote, olha o rebote de novo. Os moleque é liso, fantasia, tá de olho em nós. Hazard e começa o segundo tempo. A bola está com Hazard. Ah, mano do céu. Maluco do céu. Ainda bem que o cara tirou, né? Precipitando o passe, cara. Calma pra passar a bola. É que às vezes eu quero um lugar ele dar. Tá muito apressado, ele vai errar, né? Jordi Alba tocou pra Ramsic. Ramsic arrancou com ela, Ramsic, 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 Ramsic. Ah, velho, o cara não foi na bola. Tocou, olha o passe, olha o passe, olha o passe, que bem dado. Jordi Alba cruzou pra fora. Perisic, Perisic, tocou, Hazard, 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 tocou pra Perisic. Perisic pra Cristiano Ronaldo, da Gea pegar. Isco arrancou, Isco, Isco arrancou, tocou pra Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo no travessão. Na que tocou, Jordi Alba, Perisic, Jordi Alba, lenda que eu não sei o nome. Lá vai Hazard, cruzou bem. Ah, não, mano. O time vai jogar mais tranquilo com essa vantagem, mas não é hora de relaxar. Ainda tem muita bola pra rolar. Aí. Olha o gol! Os moleque é liso, paparazzi, tá de olho em nós. Boa fase, pré ou vive pós. Tumultuou tudo e de novo passou batido. Ah, os moleque é liso, ah, os moleque é liso. 3 no placar. Ah, velho, pelo amor de Deus. Cristiano Ronaldo chutou, De Gea! Só vai tomar gol se tu entregar. Como tu tá fazendo. Opa, criou a cobrança curta. Cruzamento do Hazard. Cruzamento do Hazard, Ramsic. Olha o contra-ataque. Que belo contra-ataque. Olha a viração de jogo. Olha a bola. Perisic. Não, pegou no travessão. Olha, Perisic. E tá lá. Gol! Quem diria, Caio Ribeiro? Emoção até o final, Thiagão. E olha, os últimos minutos podem ter mais surpresas aí. Um gol que deve definir o resultado, Caio Ribeiro. Muito provavelmente sim. Não vai dar tempo de reagir. Olha o Ramsic. Diego Costa. Com um soco tira de lá o goleiro. Ele já está pressionado ali, hein? E o outro time pega a bola. E o juiz apita o final da partida. Foi um jogaço, Caio Ribeiro. Todo mundo gostou. Jogaço. Quando a proposta é de atacar, o resultado... Então, como vocês viram, né, galera? Eu quase consegui aqui buscar. De 2-0 foi pra 2-2. Ele fez 3-2, eu fiz 3-3. E ele fez no finalzinho, nos 88, se eu não me engano.
o último gol, né? 4-3. Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreva no canal. Pra quem não é inscrito, é isso, né, galera? Fui!